ter aqui a todas as falas, aos presentes, nós vamos abrir aqui ao debate com os deputados, com os nossos presentes e também com quem nos acompanha pela internet. Eu passo a palavra aqui ao deputado Edmilson, do PSOL do Pará. Deputado Zeca Dirceu, parabéns pela iniciativa e à Comissão de Educação. Peço desculpas à Andrea Gouveia e ao Anderson. É Lozes, né? E porque eu gostaria muito de tê-los ouvido, mas não consegui chegar a tempo. E já até faço, Anderson, uma pergunta. Tu tens informações mais recentes e seguras acerca de se a CAPES ficará sob o comando do MEC ou será transferida ao Ministério de Ciência e Tecnologia, que, aliás, nem ministério será, né? Então, porque a grande preocupação é que, em sendo ligado ao MEC, você tem uma estrutura do MEC, inclusive orçamentária e financeira, extremamente superior à CAPES. Em sendo ligada ao Ministério de Ciência e Tecnologia, os riscos aumentam. Além de outras questões que poder-se-ia levantar aqui, tem o fato de ser um orçamento talvez até equivalente ao do Ministério, o da CAPES, o que coloca em risco, certamente, o uso dos recursos que são ou deveriam ser direcionados ao fomento de pesquisas técnico-científicas e à formação doutoral, né, e outros níveis de pós-graduação. Essa é uma questão. Sim, eu fiquei muito impactado, Natália, com a informação de que 50,3% dos estudantes do ensino fundamental só, da educação básica toda, incluindo o médio, então, são de famílias com renda abaixo da linha da pobreza, né, porque são beneficiárias do Bolsa Escola, do Bolsa Família. Bolsa Escola era em Brasília e em Belém. E é preocupante até porque é talvez mais grave a situação na rede pública, talvez não, é mais grave, porque tu dás outra informação de que não excluíste daí as escolas privadas. É claro que as escolas privadas, que pagam mal os professores, que cobram baixas mensalidades, mas nós sabemos que grande parte da classe média, média, classe alta, prefere manter os seus filhos na escola privada. Então, nessas condições, realmente assusta o dado, né? E mostra o quanto realmente tem razão que as desigualdades ou são combatidas ou nós teremos comprometidos o nosso futuro, né? Mas eu queria, assim, pedir permissão para vocês para refletir sobre uma questão que eu acho que está no âmbito da psicologia social, o quadro ao qual nós chegamos, sabe? E até aqui a presença da nossa conterrânea, Flávia Cristina Silveira Lemos, que é psicóloga e representa aqui a Universidade Federal do Pará, para além dos problemas que aqui foram levantados em termos de corte de orçamento, o congelamento das despesas por 20 anos, que são situações que agravam as políticas sociais, porque o deputado Zeca Dirceu fala dos compromissos com o capital financeiro em situação de depressão econômica. Nós temos um crescimento abaixo do crescimento vegetativo da população, ou seja, nós continuamos sem crescer já há vários anos, né? É seríssimo isso. E, apesar disso, o gasto real financeiro com pagamento dos serviços e juros da dívida aumenta, quase que duplica. É grave, porque em certos períodos o país conseguia produzir superávit primário, então, para gastar com a dívida, é verdade.
mas nós falávamos em superávit. Quer dizer, mas quando eu falo na psicologia social, me referia à doutora Flávia, é porque nós vivemos numa situação de doença social grave. Veja só, um auto-intitulado filósofo, Olavo Carvalho, talvez indique, não sei se ainda há números para crescer em termos de ministros e ministérios, já chegaram a 22, né? 7 a mais do prometido. Mas ele indicou para chanceler um rapaz chamado Ernesto Araújo. Para ministro da Educação, Ricardo Vélez Rodrigues. Um dia desses, o Ernesto, deixa eu ver se eu encontro aqui, olha que todas essas posições, se refere aqui à Venezuela, à ditadura venezuelana, terceiro mundismo, comunismo, ali assim, fazem parte do marxismo. Ele diz que é a ideologia do PT. Eu fui durante 25 anos do PT. O PT tem muitos marxistas, brilhantes intelectuais. Mas o PT, enquanto partido, está longe de ser um partido marxista. O marxismo, há muito tempo, deixou de buscar o controle dos meios de produção material e passou a buscar os meios de produção intelectual, fundamentalmente, mídia e academia. Então, a Rede Globo, a Record, a SBT, talvez se refira aqui aos fakes e aos robôs e aos milhões investidos na campanha para viabilizar a vitória do Bolsonaro, não é? Mas deixa claro uma visão totalmente autoritária acerca do que ele entende por academia. Mas não é de assustar quando se lê o seu tutor, auto-intitulado filósofo. Diz assim, a esquerda é intelectualmente catastrófica, na Folha de São Paulo, na semana passada. Mas a Carta Capital, eu li com muita atenção a entrevista na íntegra, feita no dia 7 ou 17, da Carta Capital, e aqui o protagonismo fez uma entrevista com ele, mas no final faz um resumo do que ele falou no Carta Capital. Aí, presidente desta audiência, eu não sei se o regimento me condenará por decoro parlamentar, se acaso eu tomar a iniciativa de ler o que, no entanto, foi publicado nessa grande mídia, que, segundo um dos apadrinhados, é marxista e socialista, esquerdopata. Os marinhos são esquerdopatas, são bolivarianos, me parece. Então, nós trabalhamos com um grau de manipulação, de mentira. Aí alguns diriam, de loucura, só que a gente poderia até dar gargalhadas. Mas para quem vê os Estados Unidos comandado por um irmão ideológico do nosso presidente eleito, tem que ter cuidado, porque é muito sério o que pode ocorrer. E olha que eu sou um miltoniano. Eu sou um otimista estratégico. Mas não dá para fechar os olhos diante das perversidades atuais e do aprofundamento das perversidades sistêmicas que poderão vir se não houver grande resistência. Acontece que eles têm ganhado corações e mentes do povo. Por isso eu fiz referência à doutora Flávia. Talvez valesse a pena um novo debate, uma nova sessão, para enfocar esse aspecto da produção dessa psicosfera
que é sustentáculo a uma tecnosfera que está a ela associada e é indissociável dela, mas que está por vir ainda na sua existência mais perversa, sabe? Quando eu pergunto sobre a CAPES, quando é anunciado que a FUNAI será acoplada à bancada ruralista, digo, ao Ministério da Agricultura, realmente assustador o fim de um Ministério do Trabalho. É assustador. Mas eu vou correr o risco de responder na Comissão de Ética. Olha o que diz o filósofo que inspira o presidente eleito. O PT é o criador de Hugo Chávez. Banqueiros e grandes capitalistas sempre investiram no movimento socialista. A linhagem fascista é apenas uma dissidência interna do socialismo. Bolsonaro não é fascista. Fascista é o cu da mãe. Há mais de 50 anos, o empresariado brasileiro está vinculado à esquerda. A esquerda trabalha para banqueiros, mas é burra demais para perceber. Gays pensam que seus gostinhos sexuais são superiores a todos os valores morais, religiosos, culturais, filosóficos. Agora, vamos ter uma política baseada no gosto sexual? Vamos supor que eu goste de transar com um cachorro. Então, vamos fazer um partido político baseado nisso? É um assinte. Kit gay é coisa do Haddad, um mentiroso compulsivo que incentiva o incesto. A escola de Frankfurt defende a relação incestuosa entre mãe e filho como um meio de derrubar o capitalismo. Esses caras são todos loucos. Aí eu me lembrei do Luiz Gonzaga Beluso, num artigo recente que ele diz, mas os economistas que estão sendo indicados pelo Guedes, quase todos são formados em Boston. Então, o radical lembra, né, alguma coisa. Uma contraparente foi presa na ditadura dele. Entre os esquerdistas, dizem que foi torturada e perdeu um rim. Mas fui o primeiro a vê-la quando saiu. Estava muito melhor do que quando entrou. Forte, saudável, bem alimentada. Quem matou Herzog? O serviço secreto inglês. Lenin acabou com a delinquência juvenil na Rússia, matando todos. Isso não é um bom método? Esse negócio de neoliberalismo é uma bolha de sabão que inventaram para uma ala da esquerda combater a outra, com a qual, no fundo, está aliada. Assim sobem as duas juntas ao poder, exatamente o que se deu no Brasil com PT e PSDB. Eu não pertenço à direita brasileira, nem sou ideólogo dela. Não faço planos para governo nenhum e não estou dirigindo bosta nenhuma. Esse é um bosta, tanto quanto os economistas de Boston. Agora, essa é a minha opinião de um professor com mandato de deputado, com um salário que permite viver com uma dignidade muito acima da média dos brasileiros. Eu fiquei feliz com as pesquisas anteriores ao segundo turno, à eleição do segundo turno, pesquisas de opinião que indicavam que 56% dos jovens não votavam no fascista e que a maioria dos pobres também não votavam. Mas grande parte dos pobres votou. Quase todas as famílias saíram divididas dessa eleição. Tem uma pessoa que não é sanguínea, é porque eu tenho um carinho enorme. Eu não consegui ainda absorver totalmente as postagens do período eleitoral. Porque eu dizia, se fosse a Dona Maria da Baixada de Belém, de uma das baixadas, ou de um morro no Rio, analfabeta, mas alguém que tem acesso à internet,
que estuda uma universidade, que tem emprego com salário relativamente bom, sabe que não são fakes as falas do eleito, sabe que ele realmente acredita que quilombola tem que ser vendido em arroba, e que não é gente para reproduzir-se enquanto ser humano. Ele sequer procria. Se nem procria, para que ter terra? Indígena, mulher, pode apanhar, vagabunda, para uma deputada ameaçada de ser estuprada, e tantas outras imagens, vídeos, que qualquer pessoa que tem acesso aos meios, nem tanto a mídia convencional, mas as mídias sociais, todos sabem que essas falas não foram simplesmente editadas para manipular as opiniões do candidato. Então, esse é um problema que nós, educadores, devemos analisar. Porque, no fundo, é uma derrota da educação. É uma derrota da própria universidade. Hoje, eu concluo com isso, uma amiga professora disse, Edmilson, tu vai lançar esse livrinho que tu lançaste aí? É um livreto. Podíamos fazer aqui na universidade. Não, mas foi editado pela Câmara. Não é vendido. Não, mas lançar. E aí eu disse, ó, podemos organizar. E o papo segue. Como economista, ela diz, Wilson, é um problema convencer os alunos, quando discutíamos uma fala do reitor da universidade ontem, em que mostrava que as flexibilizações que podem ocorrer nos cursos, e os cursos aderem ou não à proposta de flexibilizar, para até 30% viabilizar ao aluno o direito, por exemplo, de fazer arquitetura e querer estudar um pouco mais de psicologia aplicada à arquitetura. E, nesse sentido, ele eleger disciplinas para fazer na própria Federal do Pará ou em outra universidade brasileira ou até estrangeira. Mas ela disse, isso é muito bom. Aí colocou dificuldades, porque grande parte da juventude entra totalmente adepta de uma concepção de economia e cobra formação para que, quem sabe, possa se tornar um consultor do grande capital especulativo mundial e ganhar milhões, que é a mesma ideologia da formação dos médicos e que fazem com que o Brasil seja um país sem medicina social, a ponto de gerar uma crise quando o governo cubano, por respeito à dignidade do seu povo e à soberania, decide retirar os seus médicos. Então, desculpem, a situação é grave, nós estamos enfrentando o debate sobre o orçamento. O deputado Zeca Dirceu fez referência à auditoria, durante 2 anos nós aprovamos, mas a força do grande capital não permite. A própria Dilma vetou, e o relator era um membro do PT, o próprio deputado, não é? Então, isso é uma coisa difícil, está prevista na Constituição e não se realiza. Porque a emenda 95, ela só congela por 20 anos os gastos primários. Tudo para o capital financeiro. E congela-se para todas as áreas. E muitas vezes as pessoas dizem, saúde, educação, assistência, infraestruturas, inclusive de saneamento, num país que tem milhões sem água, sem esgoto. Segurança pública. Segurança pública, ciência e tecnologia. Então, na verdade, apenas o grande capital tem direito a receber, ou se não recebe, porque bilhões são pagos, mas não se paga nunca tudo, porque ela cresce estratosfericamente. Se não recebe,
vira um credor ainda mais poderoso do país. Então, isso é que levou a que as universidades, quase como um todo, a Federal do Pará, por exemplo, perdeu, nesses últimos 3 anos, 90% do seu capital, do orçamento para investimento, e 50% para custeio. Não, chegou a tanto. Mas para custeio chegou a mais de 20%. Então, como repor equipamentos, como comprar papel higiênico, como pagar os serviços de internet, como viabilizar o mínimo de infraestrutura e de condições para o desenvolvimento de pesquisa científica com os cortes tão brutais que são feitos nas universidades, né? Então, realmente, a situação é grave. Eu creio, no entanto, que haverá resistências. Se a oposição aqui tiver vergonha na cara, porque também tem um bando de estrelismo, e eu, que sou do PSOL, tenho divergências profundas com o PT, como tenho com o PDT, com os demais, são os partidos diferentes. E eu vejo vaidades e blocos sendo constituídos e um racha sendo formado no momento em que nós mais precisamos aqui unir forças para fazer o bom combate. Porque com talvez mais de 170 deputados e vários senadores combativos, nós temos condição de barrar qualquer nova atrocidade desse, me desculpem, bosta, orientado por bostas, eleito, infelizmente, pelo povo brasileiro, ainda que 30% não tenha votado, que, portanto, ele tenha tido mais da metade dos 70%. Mas foi eleito, e a lei lhe dá legitimidade por conta dos votos, maioria de votos obtido entre os que decidiram votar. Me desculpe ter me alongado. Obrigado. Passo a palavra ao deputado inscrito, Atila Lima.